mais marcantes do nosso passeio. Estamos entrando na ilha de Anhatomirim. Anhatomirim, nome indígena que significa pequena toca do diabo. No ano de 1735, Brasil pertencia a Portugal. E nesta época, Portugal e Espanha brigavam pela posse das regiões do sul do Brasil. Em 1738, o rei de Portugal mandou construir 4 fortalezas a cargo do engenheiro militar e primeiro governador da ilha de Santa Catarina, o brigadeiro José da Silva Paz. A maior das 4 fortalezas é a de Santa Cruz, estrategicamente situada na Barra Norte. Santa Cruz configurava no século XVIII o terceiro vértice de um sistema triangular de defesa, formado ainda pelas fortalezas de São José da Ponta Grossa e Santo Antônio de Ratones. Segundo historiadores, estas fortalezas não foram efetivamente utilizadas do ponto de vista bélico, nem mesmo durante a invasão espanhola de 1777. Após este episódio, o sistema entrou em descrédito e Santa Cruz passou a ser progressivamente abandonada. Em 1894, durante a Revolução Federalista, Santa Cruz serviu de prisão e base de fuzilamento dos revoltosos do governo de Floriano Peixoto. Durante a Segunda Guerra Mundial, Santa Cruz serviu de base para uma estação de radiotelegrafia da Marinha. Hoje, as fortalezas estão sendo administradas pela Universidade Federal de Santa Catarina, recebendo em média 200 mil visitantes por ano. Obrigado por sua visita.
Soy loca con mi tigre, cuando más raya mejor y mira, eso es lo que dicen.